Alô, sejam bem-vindos, bem-vindas ao Palco Iluminado. O Palco Iluminado é um dos muitos programas que temos aqui no canal Arte Agora. Se você ainda não está inscrito, se inscreva, viu? E procure ver toda essa programação, tudo que se fala sobre arte, cultura, está aqui no canal Arte Agora. E o palco iluminado é o seguinte: eu adoro um palco e também adoro ler. Então, durante a pandemia, o que é que pude fazer? Juntar dois e um, as minhas leituras com um palco. E no palco iluminado eu trago sempre a leitura do mês. Este ano eu estou trazendo muitos dos livros que li e que eu até fui para lançamentos. E deste mês, nós vamos trazer uma pessoa conhecidíssima minha, a Cláudia Guerra, metroviária, poeta, escritora. Ela também é autora de Aqui e Acolá, livro que já passou pelo nosso palco iluminado. E hoje a gente traz Este Foi um Dia, Uma História e Uma Vez. Mas eu tenho trazido também este ano sempre um livro como o mote da leitura. E o livro mote da leitura, o livro deste mês, é sobre a leitura de Marcel Proust. Então, este é um texto de Marcel Proust, inédito no Brasil. Ele foi publicado em 1905, sendo anterior até Em Busca do Tempo Perdido, aquele famoso livro dele. E já contém muitos elementos da narrativa oferecendo um belo elogio à leitura. Então, foi por isso que eu trouxe, porque é importante a gente ver como é que a gente está lendo e trazendo essas novidades através da escrita de pessoas que são consideradas como Marcel Proust. Então, vamos ver, ele traz para a gente logo a questão da infância e a leitura. Veja como é importante a gente ler desde a tenra idade. Ele coloca aqui: talvez não haja na nossa infância dias que tenhamos vivido tão plenamente como aqueles que pensamos ter deixado passar sem vivê-los. Aqueles que passamos na companhia de um livro preferido. Pois é. É assim também que a gente passa e traz aqui essa grande novidade de a gente trazer o que gostou, como gostou. Eu faço sempre leituras. E ele diz assim, olha, algumas vezes em casa, no meu leito, muito tempo depois do jantar, às últimas horas da noite, antes de adormecer, abrigavam também minha leitura, mas somente nos dias em que eu chegava aos últimos capítulos de um livro, que não faltava muito para chegar ao fim. Então, arriscando ser punido, se fosse descoberto e ter insônia, que terminado o livro se prolongava às vezes a noite inteira, eu reacendia a vela assim que meus pais iam deitar. Quem não já fez isso? De acender a luz e apagar várias vezes. Eu que morava numa casa com muitas irmãs, uma mandava eu apagava, ela dormia, eu acendia e assim passava a noite toda. E ri demais quando vi que o Marcel Proust, ele também fazia isso, entrava por noite adentro. Aí ele diz: depois a última página era lida. O livro tinha acabado. Era preciso parar a corrida desvairada dos olhos e da voz, que seguia sem ruído, para apenas tomar fôlego num suspiro profundo. Essa é a sensação mesmo que temos ao terminar uma grande leitura.
E aí ele dizia: essas pessoas com quem se tinha suspirado e soluçado não as veriam jamais, jamais saberíamos alguma coisa delas. Já depois de algumas páginas, o autor, no epílogo cruel, teve o cuidado de espaçá-las, com indiferença incrível para quem sabia o interesse, com quem tinha sido acompanhadas até, passo a passo, cada hora de sua vida nos havia sido narrada. É assim que a leitura nos traz essas sensações. Aí ele botou: se o gosto pelos livros cresce com a inteligência, seus perigos, como vimos, diminui com ela. Um espírito original sabe subordinar a leitura à sua atividade pessoal. Ela não é, para ele, senão a mais nobre das distrações, sobretudo a mais enobrecedora, pois somente a leitura e o saber dão as belas maneiras de espírito. Então, é isso que eu trouxe sobre leitura, um livro que vale a pena ler. Eu li trechos para vocês apreciarem o que Marcel Proust nos trouxe e que muito tem a ver conosco, que aprendemos a ler desde cedo, que ficamos extasiados, extasiadas lendo um livro. E por falar nisso, numa bela leitura, eu, que sou metroviária também, me encantei com o livro do mês. O Ar Foi um Dia, Uma História e Uma Vez, de Cláudia Guerra. Antes da gente começar, eu vou ler um pouco sobre quem é Cláudia Guerra e depois a gente vai ouvir o que ela tem a nos contar sobre o seu livro, antes de eu fazer as leituras que eu sempre faço. Porque é muito bom a gente ter o autor, a autora, nos contando sobre o livro, como foi feito, tudo isso. Por isso que sempre a gente, além de falar sobre o livro, a gente traz os autores, certo? Então, vamos ver quem é a Cláudia Guerra. Ela é paraibana, de Campina Grande, é pernambucana de coração, onde criou suas raízes e construiu sua família. Advogada pela UFPE, é mestre e doutora em engenharia civil pela UFPE. É autora de livros de licitações e ela também é mediadora desde 2004. Ela também faz parte do quadro, fez parte do quadro da CBTU como advogada e também ocupou cargos na EMTU, cargos de direção. Ela também é artista plástica por hobby, ama as artes, a dança, a música, é leitora, escritora, poetisa por paixão. E ela também participou de outras antologias, e este é o segundo livro solo de Cláudia Guerra, e é muito interessante para quem é ou não metroviar. Mas vamos escutar um pouco agora da Cláudia Guerra? Os baviários, meus queridos, sempre presentes no meu coração. Estou aqui para falar mais um pouco sobre o livro que eu lancei o ano passado, contando histórias do metrô, contando histórias dos 39 anos de convivência com vocês e dos 39 anos de CBTU, quando em maio me desliguei da empresa, mas tinha muitas histórias para contar, muitas memórias. Construir boas lembranças, adquirir experiência. E aí, na Bienal do Livro, juntei, reuni aqui, no livro que vocês conhecem, algumas histórias, né? Alguns fatos, algumas coisas assim que eu destaquei, dentre tantos,
e que eu gostaria de compartilhar com vocês. E também recebi um presente do metrô, fazendo uma tarde de autógrafos agradabilíssima com a banda de Giovanni Papaléu, meu querido amigo, tocando, organizado por Nóbrega, de uma perfeição maravilhosa. Marcela fez essa gentileza, enquanto superintendente, de me proporcionar uma tarde de lembranças, uma tarde de abraços, uma tarde de confraternização, em que eu me senti prestigiadíssima pelos colegas que entraram lá conosco, da época do comecinho do metrô, como Angélica, Marquinho, Laedson, Paulinho e Rômulo Halliday, pessoas que foram me dar um abraço e que tornaram essa tarde mais que especial. Eu gostaria também de registrar algumas presenças dos amigos que foram lá e emocionados, me parabenizaram, compraram o livro e que dão retorno, dizendo que leram as histórias, como Marcondes, como Leonardo, advogado, como Renato Rocha, maravilhoso, meu chefe maravilhoso, que tenho como amigo e mora no meu coração. Que esteve lá presente, falou, registrou. Então, eu gostaria de dizer que esse foi um dia, uma história, uma vez. Ele não contei tudo o que se passou, nem poderia. Ele teria muito mais de 300 páginas e até cansaria. Mas eu tenho ainda muitas histórias que eu leio de vez em quando e que, quem sabe, tem uma nova edição do Foi um Dia, uma História, uma Vez. Mais para frente, para a gente guardar também, para a gente também recordar, não é, aqueles momentos, aquela convivência intensa durante 39 anos. O metrô completou 40 anos agora, em março, a data de sua inauguração, que foi também prestigiada e foi compartilhada parte da sua história em capítulos pelo meu amigo pessoal, Eduardo Cortes, historiador, que também tem um livro sobre o metrô do Recife, uma outra abordagem, uma abordagem histórica, trazendo fatos relevantes desde a Great West ao metrô do Recife, e que realmente registra essa importância do metrô no nosso sistema de transporte, e que traz para as novas gerações de metroviários, né, o que foi bom. O que foi proveitoso, o que foi de desafios enfrentados e vencidos pela nossa equipe. E que agora, com 40 anos, nós comemoramos e aplaudimos e parabenizamos o metrô ter existido até então. Eu desejo, do fundo do meu coração, que essa nova geração, o Estado, o governo, então, invistam no metrô. É um transporte essencial, é um transporte que pode ser de muita qualidade, como foi no começo, muita qualidade, trazendo e levando as pessoas com segurança, com conforto, com tranquilidade, e que os nossos usuários merecem isso. E nós, metroviários, nos orgulhamos de ter construído essa história e participado dessa história, desse momento do metrô, que mora no meu coração. Então, eu tenho ainda que renovar os meus agradecimentos à CBTU por tudo que eu me tornei profissionalmente, pela experiência, pelas lições aprendidas, pelos momentos vivenciados, aos meus colegas que também contribuíram para isso fundamentalmente e que reconheceram isso naquela homenagem, naquele presente que me deram, com as belas palavras de Salvino, com as pessoas que tomaram o microfone, com as pessoas que me abraçaram, com as pessoas que eu me senti acolhida e me senti muito feliz. Obrigada, e vez por outra pretendo compartilhar algumas histórias, para quem não teve tempo ainda de ler o livro, compartilhar algumas histórias como forma da gente recordar. Recordar é viver. É aquecer o coração e trazer para as pessoas um pouco da nossa história, que foi vivida com muito amor, com muito carinho, com muita juventude, com muita disposição. E é assim.
Um abraço bem grande para vocês. Até a próxima. Qualquer hora dessa eu apareço compartilhando uma história e outras histórias que não estão no Foi um Dia, uma História, uma Vez, mas que vale a pena a gente recordar. Um beijo grande do coração. Fiquem com Deus. Um abraço. Pronto, então agora a gente vai conhecer um pouco, certo? Sempre essa provocação que eu venho aqui todo mês fazer a vocês, que eu trago o livro e leio alguns trechos do livro, alguma parte, a parte do livro, para vocês conhecerem e se sentirem interessados, quem sabe até, em adquirir o livro. Qualquer coisa, vocês encontram Cláudia Guerra, este é o nome, no Instagram. Então, ela tem uma apresentação que foi feita por mim, o prefácio foi feito por Portes, Eduardo Portes, e a primeira leitura que eu vou fazer é ela falando na epígrafe. CBTU, querida, nossa parceria de quase 40 anos, você jamais me deixou sem salário e eu sempre atuei a seu favor. Estamos quites. Honrei seu nome em todos os lugares por onde passei, deixando sempre transparecer o meu orgulho de pertencer à família metroviária que você formou. Em todos esses anos em que estivemos juntas, dia a dia, e mesmo quando lhe enxerguei de fora, nos 7 anos que estive cedida ao grande Recife Consórcio de Transporte, quando ainda era uma MTU, tive orgulho de ser metroviária e poder regressar à minha empresa e ter sido recebida de braços abertos. Nesses longos anos em que estivemos juntas, adquiri conhecimentos e enfrentei desafios que nem eu mesma sabia que era capaz de superar e que valeram a pena pelas lições aprendidas. Fui respeitada profissionalmente e construí uma carreira sólida, me tornando especialista nas áreas em que atuei, gozando de credibilidade perante os colegas e admiração pelos amigos que fiz, num trabalho leve e prazeroso. Entretanto, nem sempre encontrei flores no meu caminho. E no meio de tanto regozijo, posso dizer que até aqueles momentos sombrios e desafiadores serviram de aprendizado sobre as pessoas e seus métodos de agir, nem sempre tão ortodoxos. Mas a experiência adquirida, a sensibilidade e o instinto de proteção me resguardaram e deixo hoje a CBTU, não apenas com saudade, mas com muitas lições aprendidas e a certeza do dever cumprido, minha querida CBTU. Por tudo que foi dito e ainda será contado, obrigada por tudo. E tive certa, fique certa de que torço por você e para que os meus novos e jovens colegas cuidem tão bem de você como eu cuidei. Sinta-se longa e afetuosamente abraçada. Assim começa a Cláudia com a história. Então, ela reúne sempre um dia uma história, uma vez, que eu vou ler para vocês o que eu pensei aqui. Foi um dia. Num desses passeios, em sua chegada inesperada na sala, nos encontrou numa pausa para o cafezinho. Chegou como sempre, lentamente, com as mãos para trás, cara fechada, e como estavam todos rindo de uma piada contada por um dos nossos colegas, mas que ele não ouviria, surpreendeu a todos, querendo saber do que se tratava, o motivo de tanta risadagem, e ficou parado, esperando a resposta. Que sufoco! A piada era incontável, pelo menos para o superintendente. Seria justa causa imediata para todos. Era das pesadas mesmo. O que fazer naquela situação?
Aí veio o dilema que todos tinham que resolver em segundos. Contar ou dizer que era incontável? Eis a questão. E ficou aquela situação em que todos se olhavam sem falar, sorrisinhos amarelos, buscando um buraco no chão para entrar, e nada disso socorria ninguém. Nossa salvação veio para as mãos do então chefe de gabinete, que, à procura de seu chefe, sabia que ele estaria em seu local preferido de passeio, o jurídico. E acertou em cheio, para nossa alegria e alívios indescritíveis. Chegando lá, disse que tinha ido buscar nosso superintendente para atender uma ligação urgente do presidente da CBTU. Ufa! Escapamos por um triz. Até hoje não consigo imaginar como seria aquela piada contada para ele. Sinceramente. Eu acho que eu sei quem era. Este foi um dia. Vamos ver também. Uma vez, aquisição do homem morto. Que um homem morto serviria para ser objeto de aquisição do metrô. Na verdade, logo ao ler o nome da demanda, imediatamente idealizamos o objeto. Daí o motivo da minha surpresa. Pois não é que havia realmente uma explicação técnica para tal, e foi aí que compreendi a importância para o nosso trem. E aí vai tal justificativa para os leigos e para quem possa interessar. Homem morto é um dispositivo, tipo alavanca, que é acelerador e freio do metrô. Fica na frente, direção. O motorista tem que apertar e empurrar para frente para acelerar. E se ele tiver um mal súbito e desmaiar, a alavanca, que para operar tem que ficar pressionada para baixo, desarma e aplica o freio de emergência. Trata-se, portanto, neste caso, de um homem totalmente do bem. Vai ver que é por isso que é que está morto. Ai, meu Deus. E agora, o outro que eu vou dizer é o seguinte. Saindo pela porta que entrei, para a gente encerrar a terceira e última leitura, para vocês somente ter a noção, porque aí o resto vocês vão querer ler as histórias e vão procurar, né? Então, saindo pela porta da frente por onde entrei. De uma hora para outra, o tempo passa e não volta, e tudo que tinha que ser feito e foi, tudo bem. O que não foi possível, paciência ou arrependimento. São dois sentimentos que separam o regozijo do prazer e a dor do nunca mais poder ser feito. E assim se pode ver passar pela linha do tempo curta ou longa. E o fazer quanto mais que o resultado da espera que anima e por vezes até atropela, pode não se dar. As lembranças construídas passo a passo, dia após dia, batem e voltam, aproximando a realidade da fantasia, trazendo a todo instante a memória do que aconteceu e daquilo que podia ter acontecido. Amores, dores, sonhos, fantasias, todo começo sempre se irradia na juventude. A promessa se inicia na maturidade, se frustra. Ou prenuncia na velhice, mostra tudo o que podia e que, se não foi feito, foi por não ter sido visto um dia. Na memória, vestígios de poesia que entrou com a juventude dos que sonharam um dia, o sonho vivenciado sob a forma de louros da vitória e o gosto amargo das derrotas não arrefeceu o ânimo de continuar o sonho. E os nossos desafios postos à prova, todo dia à disposição de lutar, persistir e amar, e assim tornar real o sonho e a poesia.
minha CBTU, Metrorrec, um amor para toda a vida, que foi um dia, uma história, uma vez, de Cláudia Guerra. Cláudia, queria agradecer você, amiga de longas datas, e que é uma pessoa, como disse Cortes aqui, uma metroviária brilhante e multifacetada. Aí está trilhando novos caminhos. Fico muito feliz e amei o livro. Pessoal, é super divertido. Tem muitos casos aqui engraçadíssimos. E, como sempre, os livros que recebo, que eu participo, amo os autógrafos. E aqui tem o autógrafo de Cláudia Guerra para mim, em outubro de 2023, quando na sede do metrô estive por lá no lançamento de Foi um Dia, uma História, uma Vez. A minha querida amiga Berna, personagem e testemunha das histórias. Um gratidão e carinho, Cláudia Guerra. Então, gente, a leitura do mês é Cláudia Guerra. Nós que durante já começamos esse ano fazendo essas leituras, nós já tivemos aqui A Armagedom, um livro de Alexandre Santos, que iniciou a nova temporada, Samanta, de Patrícia Gonçalves Tenório. Em Estado de Tristeza Macia, uma coletânea de poemas de Lúcia Helena Figueiredo Neto. E hoje foi um dia, uma história e uma vez que nós vamos deixar aqui no palco do como disse Marcel Proust, a gente fica com aquele gosto que quebra nós. Nós corremos na nossa leitura e quando chega o final é com um suspiro. É com um suspiro que eu termino. A cada mês, após fazer as releituras daquela leitura tão gostosa. Então, aguardo vocês no próximo palco iluminado. Estejam por aqui, comentem, indiquem outros livros que eu possa ler. Ok? Estamos aqui para fazer este trabalho no canal Arte Agora. Até breve! E não deixe de ler. E, como sempre, estão aqui os livros, porque, como dizia aquela música, só não me esqueça num canto qualquer. Livro é para se ler.